Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Robson, já sabe, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui. Segunda-feira chegou e vamos dar uma olhadinha aí quais são, né, o que está disponível nossos NPCs. Lembrando que tem que farmar essência de aço, fragmento de Riven, garra de pássaros, tá? Então é o seguinte, ó. Vamos pôr tudo de uma vez aqui, tá? Essência de aço. Tá, só pra gente fazer um resuminho. Fragmento de Riven. E nossa também. Garra de patos, né? Garra de patos, beleza? Show! Seguinte, essência de aço, libera todo o percurso de aço, libera todos os planetas, todas as missões, faz jornadas até chegar no sussurro nas paredes, para você ter acesso à arbitragem e também você fazer as fendas e conseguir essência de aço, belezinha? Também tem aqui, ó, fragmento de Riven, matando os inimigos exímios, tem a chance de cair esses. Esses fragmentos de Riven precisa de 10. Eles vão precisar de 30 na semana. Show de bola. E garra de patos aqui, ó. Você mata o boss de Duvre. No normal vem 10 e no aço vem 15. Beleza? Mas aí qualquer coisa eu tô mostrando pra vocês aqui, ó. Bom, primeira coisa que a gente vai fazer aqui, ó. A gente vai aqui, falei que veio com o Tenshin. Aqui embaixo os sindicatos, ó. Sindicatos diversos. Tem aqui, ó. Neutro. Vamos ver o nosso Tenshin. Tá, lembrando que mais uma vez temos lives aí, rapaz. Agora live simultânea. Então, se você quiser assistir nossas lives, agora vai ser live dupla. Tá, temos live na Twitch e no YouTube. Então a gente tem todo dia na Twitch e um dia sim, um dia não, Twitch com YouTube. Beleza? Então é só colar nossas livezinhas, live simultânea. Então, na Twitch tem bastante comercial, mas tem sorteios. E no YouTube você tá livre dos comerciais aí pra dar força pra gente no canalzinho. Beleza? Vamos falar com o nosso Tenshin aqui. Vamos ver honras do percurso de aço. Tô com iluminação nova aqui, tô no outro quarto, dei uma limpada aqui. No outro quartinho que eu tenho aqui. Por isso eu fiquei sem postar vídeo, tô organizando. Tá fresquinho aqui agora. Agora, rapaz, já tá aquele pau nos vídeos aqui. Show! Que temos aqui? Endo! 150 é caro, meu amigo. Não vale a pena, sabe por quê? Vai na quarta missão e na quinta missão, lá em Sussurro na Parede. Né? Pra você conseguir pegar lá 4 mil, 3... É, vale a pena mais lá. Não gasta aqui não, não gasta não. Porque lá... Cada uma missãozinha você dá pra vir 4 mil de endo e tal, é. Eu te mostro o finalzinho do vídeo aqui, tá? Fica aí, no finalzinho do vídeo eu te mostro onde farmar endo. Vou pegar esse decodificador de Riven aqui, pra abrir um Riven que eu achar meio difícil de abrir, eu uso ele. Tá, e o resto aqui não tem nada interessante, tem as curvinhas, show? Bom, seguinte, vamos lá. Agora a gente vai pegar fragmentos de Riven, lembra, né? Eu te mostrei esse de aço, fragmentos de Riven e garra de patos, tá? Então a gente vai fazer o quê? A gente vai aqui na terra, na vigia de ferro. Tá? Isso aqui só libera depois da jornada corrente de Heros. Beleza? Aproveitando também, ó. Deixa, ó, se inscreve no canal. Que, rapaz, se vocês estiverem assistindo o vídeo aqui, ó, se inscreve no canal aqui, não custa nada de graça. Deixa um likezinho, que é de boa, ajuda o canal pra caramba. Tá? Então, seu like aqui. Às vezes o pessoal assiste o vídeo, não deixa like. Deixa um likezinho aí só pra dar moral pra gente, né? Pra aumentar o engajamento. Também estamos no X, né? Fazendo no X. No X. Vamos lá. Aqui a gente vai falar com o nosso paladino, que é o NPC. Que você vai conhecer ele a partir da jornada Corrente de Heros, tá? Vamos aqui, ó. Aqui a gente vai trocar 30 fragmentos de Rivens por curva e dois Rivens aleatórios. Belezinha, aqui, ó. Custa 10, tá? Veio um de corpo a corpo. Aqui vamos pegar um outro aqui também. Escopeta, legal. E aqui o próximo, que é curvas. Já pegamos curvinhas, beleza? Então só semana que vem aqui a gente passa aqui e volta novamente lá. O que a gente vai fazer aqui agora? Ah, lembrando, né, gente? A missãozinha do Cal continua a missão dele, tá? Só que só não vai ter aqui, ó. Vamos lá em dúvida. Só não vai ter aqui no Cal. Cadê? Aqui, ó. A missão do Cal vai continuar a mesma coisa, certo? Pegar os mods, Tianakis, as efêmeras. O fragmento de Arconte, desculpa. O fragmento de Arconte que tem nele vai sair daqui, tá? Opa, me enganchou aqui. Que vai sair daqui, ó. Do Tipper, tá vendo? Faz a missãozinha com o Cal, certo? Dropa as moedinhas, que são provisões, e beleza, entendeu? Aí, você fez o quê? Chega aqui no Tipper, tá? Você vai pegar as moedinhas e ver as mercadorias. Toda semana que você fizer a missãozinha com o Cal, sobe um level aqui no sindicato com o Tipper, e aí no finalzinho aqui no level 5, você vai ter o quê? Um fragmento de Arconte, que esse fragmento aqui vai sair daqui, não vai existir mais, e vai pra outra missão lá no Netra, beleza? Mas aí você faz o quê? Eu vou continuar pegando aqui os pontos. Eu vou deixar 1000 de ponto aqui. Depois que eu pegar tudo que tem aqui, que na verdade não falta quase nada, né? Não falta mais nada pra mim. O que eu vou fazer? Né? Quando sair o fragmento de Arconte,
Eu vou deixar 1.000 moeda e não faço, não faz mais o cal. Porque se eu quiser comprar alguma coisa pra vender, porque esses modzinhos aqui vale a pena vender também, tá, gente? Dá umas platininhas, mas é um meio de conseguir umas platininhas aqui também. Show de bola? Falando nisso aqui, ó, a gente vai ter aqui, ó, vamos lá. Opa! Né? Rastrear arcontes. Então aqui essa semana tem mais um azulzinho. A porcentagem aqui embaixo, 60%, pra mim, é porque eu fiz duas missões, né, semana retrasada e passada, e não veio formado em tal. Então ele veio normal. O tal, ele é um pouco mais forte. Então vai acumulando 20% de chance a mais toda semana. Beleza? Aqui tem uma defesa móvel, interceptação e também conforto direto, né? Eu costumo usar aqui, ó, mesa e mesa, tá, gente? Eu uso muito a mesa aqui. Fica legalzinho também, tá? O próprio Corvex também é legal aqui. Quem mais que eu jogo bastante aqui? O nosso Revenant, tá? E aqui sempre eu vou com o Revenant aqui no finalzinho. Ou com o Corvex também. Show aí no finalzinho. A gente dropa aqui um fragmento, né? Que é 100%. E alguns dos itens aqui embaixo, tá? Bom, feito isso aqui, a gente vai fazer o seguinte. Vamos aqui em Duvere. Vamos lá em Duvere. Cadê Duvere? Aqui, ó. A gente vai dar uma olhadinha aqui, ó. Nos dormitórios. Você pode clicar aqui ou... Tá, você pode vir aqui em Zaniman. Pera aí, navegação, de novo. É que eu troquei de mapa, né? A gente vem aqui, ó, em Zaniman, tá? Vem dormitório também. Aqui a gente vai ver o que fazer o quê? Lembra? Em Duvere você mata o boss de Duvere, que é aquela minhocona. Ela dropa garra de patos. Eu sei que não é garra de patos em inglês, né? O pafos, né? Plato, flá. Mas a gente deixou brasileirado aí, tá? E aqui a gente vai trocar no dormitório, ver se tem interessante, né? Às vezes tem as semanas uma coisa bacana, outras vezes não tem, tá? Mas vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Opa, vamos lá, interagir com a Crix. Aí temos aqui, ó, mercadorias, beleza? Vai trocar uma skin aqui. Opa, isso aqui é legal, gente, ó. Aqui temos por 20 garras de patos. Duas missãozinhas, geralmente, lá em Duvere, sozinho, tá? Se eu fizer sozinho, dá uma farmadinha, de boa, faço meia horinha. Então, em uma hora, você farma aqui o seu catalisador, vale a pena. Tá? E também o reator. Cara, vale a pena, hein? São 40 platina. Duas horinhas de Duvere. Se você quiser rushar, dá. Mas eu gosto de Duvere. Ir lá, fico fazendo missõezinhas, né? Deixo com o meu bichinho com 1000 de vida. Aí eu finalizo. Show de bola. Tá, tem interessante, hein? Tem 40 platininha aqui, ó. Você faz aqui em 2 horinhas, tá? Faz hoje 1 horinha, amanhã faz mais 1 horinha. E você pega aqui o seu item, tá? O resto não precisa, mas isso aqui veio bacana. A forma, pega não. Não vale a pena não, tá? Então é isso aí, gente. A gente temos à disposição aí, né? No Tenshin, né? Viu lá que tem o Endo. Ah, vou mostrar o Endo pra vocês. Tem o Endo lá que não vale muito a pena. Vou mostrar por quê, que não vale a pena. Ah, pegou os itens lá, o Paladino. O Cal, né? Mudancinha com o Cal aqui, né? Você viu aqui que tem no dormitório. Uma diquinha aqui, ó. Pra você que quiser farmar Endo. Lembrando, né? O que que... Não, mas o que que é essência de aço? Você tem que fazer todos os planetas, todas as missões. Fazer jogar Nova Guerra. Zariman, tá? Até você chegar aqui num ponto... Você tem que liberar isso aqui, ó, Sanctum. Tá? Eu sei que é um pouco chato, mas vai. Ó, frame assim, você tem que estar farmando. Aqui tem uma missãozinha que ela dropa em média. Rapaz, raramente eu faço sem dropar, mas você faz a missãozinha aqui e você pega 4 mil de Endo. É uma boa também, tá? E tem uma outra dica também pra quem quiser farmar Endo, ó. Você vai vir aqui, ó. Cadê o pato? O pato não. O peixe sacudo aqui, ó. Fala com ele aqui, ó. Quer ver uma missãozinha? Contra a recompensa. Sempre eu falei pro pessoal. Uma, duas, três, quarta, a quarta missãozinha. O drop pode vir, tá vendo? Endo. Ó, 3 mil de Endo, 4 mil de Endo. Vale a pena, tá? Fica esperto, essa missãozinha aqui é de alquimia, demora um pouquinho mais. Fica esperto, essa missãozinha de extermínio é muito boa. Mas aqui, ó, vem só 1000 de Endo, tá? É legal pra você estar farmando algumas coisinhas aqui. E o que você faz? Você dá um cliquezinho aqui, ó. Vamos ver essa missãozinha rápida aqui. Essa aqui, tem rotação, tá, gente? Essa aqui é defesa. O que você faz? Daqui uma hora e pouquinho, isso tem uma rotação. Você olha, se for uma missãozinha rápida, você vem e faz. Extermine uma missãozinha que é rápida aqui. Aí você farma 3, 4 mil de Endo. Meu, 10 missãozinhas aqui é 40 mil de Endo. Se você der sorte, entendeu? Mas você pega aqui uns 20 mil de Endo, mais ou menos a média, tá? Vale a pena também, tá? E aqui pra finalizar nosso vídeo, outra dica pra vocês aqui, ó. Que o pessoal fica, não, mas poxa, eu preciso farmar Endo, tá difícil. O mais fácil, gente. Que eu fiz nas minhas três nas duas contas, né? Na zero eu não posso fazer. Seguinte, depois que você fez todos os planetas, todas as missões, você vai fazer isso aqui, ó. Esse alertinho aqui, arbitragem, tá vendo aqui, ó? Qual a preferência? Defesa, escavação, mas eu gosto de fazer sobrevivência. A rotação é sobrevivência, né? A rotação aqui é A, A, B, B, C, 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 infinito. Então se você ficar aí pelo menos, vamos pôr ali uns 40 minutinhos sobrevivência,
você pega aí bastante Endo e as esculturas Yatan e troca também por Endo, tá? Uma dica. Sobrevivência. Sobrevivência, quando vem bicho infestado, eu vou com Inarius. Quando vem sobrevivência Grinir e Corpus, eu vou com Eldrin. Beleza? Esses são os dois personagens que eu mais jogava na época, né? Ainda mais, isso não tinha fragmento de Arconte, não tinha como você colocar realmente, né? Então hoje tá mais fácil ainda. Falou, gente? Isso, espero que gostado do vídeo. Tá meio claro aqui, batendo sol na janela aqui. Mais faz parte aqui. E tá com um lugarzinho novo aí pra fazer um vídeo pra vocês aí. Vai ter short, vai ter live. Então lembrando, né? Mais uma vez, nossas livezinhas. Obrigado por ter ficado até o finalzinho do vídeo aqui. Nossas lives, mais uma vez. Na Twitch, quase todos os dias, das 18 às 23 horas. Show. Antes disso, tem uma radiozinha. Tô ouvindo música. Tem sorteio, tem clã, tem Discord, a forma Aya, a Relíquia. E depois a gente faz simultaneamente as lives pra Twitch com alguma plataforma, mas eu tô pegando um dia sim, um dia não, no YouTube. Falou? Obrigadão, fica até o finalzinho do vídeo. Bom começo de semana pra todo mundo, boa saúde, boa sorte e deixa o like no vídeo. Até mais, tchau!